Vai dar certo. Tenho certeza que deve estar uma galera também te defendendo lá fora, tipo assim, já as torcidas, tipo assim, ó. Ou não, ou tá todo mundo tipo, eu tava defendendo e esse guri fez esse monte de merda. Ah, não sei, não dá pra saber. Vou esperar na porta da Globo né? pra bater nesse guri. Não, mas sabe o que é? Eu espero de verdade, mano, que eu tenha o tempo bastante pra me ver diferente. Sim. Eu quero me ver, eu quero me ver. E se não for aqui, que seja lá fora. Porque lá fora eu tenho uma família que me ama do jeito que eu sou. Exatamente, tem Mas seus amigos. imagina se eu chegar sem os defeitos. Saca? Enfim, eu vou procurar o Caio pra eu ver se ele não pega um cigarro. Ô, valeu por conversar comigo. Tava o dia inteiro sem falar com ninguém. Não, você pode vir chegar assim perto de mim, de verdade. Mas eu acho que por enquanto eu vou evitar fazer pra galera não ficar, entendeu? Deixa um pouco a poeira baixar. É, tá todo mundo muito revoltado por enquanto. Deixa a poeira baixar.